tudo bem, lindo? Oi, tia Cris! Tudo bem, tia Cris? Tudo bem, tia Cris? Oi, Mini! E você, linda? Tá de patins hoje? Ah, que fofa! Oi, tia Cris! Eu tava matilhando lá fora, fazendo exercício. É tão gostoso, né, tia Cris? É muito bom mesmo, Mini, se exercitar, não é? Eu tenho um presente pra vocês! Oba! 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 Olha que lindeza! São blocos! Que legal! Blocos de números do ABC! Uau! Vamos abrir! Que fofinho! Olha aqui, Mickey! Agora eu vou ver se você sabe contar até 10, hein? Você e a Minnie! Ô, tia Cris, só estou vendo o número 1. Onde estão os outros números? Ah, aí que está a surpresa! Nossa, que lindo esse cubo! E aqui tem o número 1. E aqui tem um Mickey! Número 1! Número 2! 1, 2! Número 3! 1, 2, 3! Número 4! 1, 2, 3, 4! Número 5! 1, 2, 3, 4, 5! Número 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Número 7! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Número 8! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Número 9! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! E por último, número 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Que gracinha, gente! Vamos contar de novo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Niki, você quer descer a escadinha? Você quer contar os números? Sim, tia Cris, sim, tia Cris! Eu acho que eu consigo! E as crianças me ajudaram, tia Cris! Ah, elas vão ajudar sim, não é mesmo, crianças? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Na ponta do pé! Na ponta do pé! Mickey, Mickey, eu aprendi a contar de 1 até 10. Mas eu quero aprender agora, Mickey, contar de 3 pra frente. De 10 até 1. Você pode me ajudar, Mickey? Eu te desafio, Mickey, a subir lá e contar de 10 até 1. Vocês, crianças, conseguem contar de 10 para 1? Então vamos ver. Vai lá, Mickey. Vai lá, Mickey. Sim, Minnie. Eu vou tentar. As crianças podem me ajudar? Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Muito bem, Mickey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
10! Crianças, vocês aprenderam a contar de trás para frente? De 10 até o 1? Então vamos contar comigo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Muito bem, crianças! Muito bem, muito bem! Ai, gente, que gracinha esses cubos de números! Amei! Ó, vocês estão de parabéns! Um beijo da tia Cris! Crianças, não se esqueçam de se inscrever, deixar o seu like e vir aqui todos os dias um vídeo novo pra vocês! Clique pra assistir mais um vídeo legal e na bolinha pra se inscrever no canal!